giving us the springtime and it's humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Estaremos ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont. São 8 horas e 25 minutos, horário local. Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. E lembre-se de levar os seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Não use seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time do Santos Dumont. Desejamos que você tenha um fim de semana azul. Até breve.
100 above. Minimum. $300, $200, $100. 50, 40, 30, 20. Retard. Rat spiders. Yes, community sale. Straight ahead.
the springtime and it's home.